heart's on fire, strong desire, ever her, her home. Boom, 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 heart's on fire, strong desire, ever her, her home. Sabiam que quem compôs essa música foi o Vince Dicula? Foi o cara que compôs a trilha sonora inteira do Rock 4. E também é o responsável pela trilha sonora de Transformers, o filme. O de 86, não aquela abominação do Michael Bay. Pois é, Rock Balboa e Líder Optimus têm uma coisa em comum. Pois é, até todos serem um. E quem diria, eu tô fazendo um Let's Play de Master System. Há uma primeira vez pra tudo nessa vida. E vejam vocês, eu não fico sem fazer vídeos pro Master por desgostar do console. Não, de forma alguma. É que eu não tive o Master quando eu era criança. Então, fazer Let's Plays desse aparelho requer toda uma preparação. Né? Eu tenho que pegar o game, eu tenho que jogar, eu tenho que aprender a terminar. Assim que eu consigo fazer isso, eu tenho que terminar mais umas duas ou três vezes pra ver se não foi sorte. Aí, eu vou e gravo. Que é um processo que vai me custar uns 3, 4 dias de existência, né? Não é sempre que eu disponho desse tempo. O Nintendinho já é diferente, porque eu joguei tudo do Nintendinho até meus olhos caírem. Eu ficava de 10 a 12 horas na frente do Nintendinho na infância. Sabe, nada na vida era capaz de tirar minha concentração. Podia aparecer a Vanusa Spindler na porta do meu quarto com uma camisola transparente falando: "Ai, a merda tá na cama, eu quero você." "Não, não posso, eu tenho que matar o Dr. William, ai, Dr. William." É. Sim, sim, todas as modelos e atrizes que eu gosto são antigas, são todas do passado, sim. Vanusa Spindler, Maria Alexandre, Cida Marques, Françoise Fortin, todas elas. As mulheres do passado eram mais bonitas. Você olha na mídia hoje, só tem dois tipos de menina. Paniquete, né? Aquela mina que tá mais cheia de bomba que a nave que você pilota em Giga Wing. Né? Ou aquelas minas genéricas de balada, que todo mundo diz que é bonita porque ela tem um silicone do tamanho de Júpiter. Né? Por que a Barbara Evans chamou tanta atenção? Porque ela é diferente, porque ela é bonita de verdade. Não deve ter nada na cabeça, mas é bonita de verdade. Pois é. Mas é, né? Nintendinho, é só eu pegar qualquer game do aparelho. Eu jogo duas horas, pronto. Eu já me lembro o que precisa ser feito pra terminar. Né? A memória muscular volta, meus dedos sabem exatamente o que tem de fazer pra eu conseguir terminar o jogo. Seria mais útil se meus dedos soubessem o que fazer quando eu encontro a Vanusa Spindler, mas não se pode ter tudo na vida. Pois então, Master System não tem disso. Eu tenho que aprender a jogar na raça. E é difícil, eu não tenho mais tempo, não tenho mais idade, não tenho mais virilidade pra tal, mas... Pois é. Não é, mas o Rock, veja bem. O Rock. Eu assisti um vídeo no YouTube em que basicamente o cara ensinava: "Ah, usa um controle turbo que você termina esse game facinho." Testei, terminei. Então tá, tô aqui gravando. Pois é. E Clubber Lang vai ao chão. Levanta, vagabundo. Levanta. Levanta, espanca esse italiano, porra. Mostra pra ele. É. Pois é. Né? De fato. A única maneira que eu consigo ver de terminar esse game é com controle turbo. Né? Porque você precisa se dar bem nas fases de bônus pro Rock ficar mais forte pra você conseguir vencer os teus oponentes. Né? As fases de bônus não são só um bônus. É assim, se você for bem nelas, você fica com um soco mais potente ou mais rápido,
ou teus combos ficam mais eficientes, né? Se você se lascar nas fases de bônus, você não avança no jogo. E o único jeito de se dar bem nessas porras de bônus é com controle turbo. Ninguém consegue digitar o botão rápido o suficiente pra passar delas. Eu imagino que deve ter um menino no mundo que terminou o Rock de maneira honesta. Esse garoto gastou os dedos, né? Ele não tem mais dedo hoje em dia. As mãos dele parecem dois pão de hambúrguer. O pessoal do trabalho vira: nossa, o que aconteceu? Você lutou na guerra? Não, eu joguei muito Master System. Ah, é. Né, ele deve parecer aquele vilão da Marvel lá, que tem duas lâminas no lugar das mãos. Não sei o nome do cara. Ele era inimigo do Shang-Chi, o mestre do Kung Fu. A última vez que ele apareceu foi numa história do Toxina. Toxina era um dos simbiontes do Venom, só que ele lutava pela justiça. Aí o cara é um cara enorme com uma máscara de carrasco e duas lâminas na mão. Não o Toxina, o vilão que eu tô falando. Eu olho pra esse cara e penso: como esse cara come? Como ele limpa a bunda? Não é possível! Aí na história do Toxina, ele tem ele tem uma gangue de adolescentes que trabalha pra ele. E na primeira cena que ele... Na primeira cena que ele aparece... Né, então, tá, um dos adolescentes tá dando comida na boca dele. Eu pensei: ah, deve ser isso, né? Deve ser assim. Ele contrata esses adolescentes pra alimentarem ele, pra limparem a bunda dele, pra darem banho nele, né? Pra baterem uma zinha nele antes dele dormir. O sujeito tá na cama, é meia-noite, ele grita: Ferdinando! Sim, senhor. Eu tô com uma ereção aqui que não vai embora. Bota a mão pra trabalhar, menino. O senhor não prefere que eu chame a Maria? Porque, olha, Maria tem experiência nessa... Não, vai ser você, Ferdinando. Você mande ver. E cuspa nessas mãos pra elas deslizarem melhor. Não quer saber? Trabalhe. Trabalhe. Que eu tenho que dormir. Ah, George Bush. Eu odeio o seu governo, senhor Bush. Mas tenho certeza que o senhor não vai ser pior do que Donald Trump. Ou a Hillary. Enfim. Pois é. E eu não consigo deixar de imaginar que esse game foi a resposta da SEGA ao Punch-Out, né? Os dois saíram mais ou menos no mesmo ano. Eu fico imaginando que o pessoal da SEGA foi correndo na sala do Sr. Takeshi, né? Sr. Takeshi! A Nintendo está prestes a lançar Punch-Out para o seu console! E pelo que nós pudemos observar, é um jogo fantástico! Ele é endossado pelo Mike Tyson! Vai ser um sucesso! Nós precisamos fazer algo para competir! Mas não existe uma estrela maior do que Mike Tyson hoje no mundo, exceto o Michael Jackson! E seria ridículo fazer um game de boxe com o Michael Jackson, pelo menos até o ano 2000, né? No Dreamcast! O que faremos, Sr. Takeshi? Bacanhero! Existe um astro muito maior que Mike Tyson! Usaremos ele em nosso game! Sério, Sr. Takeshi? Quem? Rocky Balboa! Sr. Takeshi? O Rock é um personagem de cinema, ele não existe de verdade, eu acho... Deixa ele. O senhor quer um jogo do Rock, seu Takeshi? Tudo bem, não tem problema, a gente faz. E assim, eles fizeram. O senhor Takeshi é aqueles caras que assiste o UFC, né? E fica lá de braços cruzados rindo: Conor McGregor é merda! Ele seria facilmente derrotado pelo Undertaker! E os amigos dele: esse cara acha que WWE é de verdade, nunca que um cara da luta livre ia vencer o UFC, Aí o Brock Lesnar foi lá e ganhou o título. E aí você já não sabe mais o que é real e o que é ilusão. Pois é. Aqui, Rock, aqui, bebe essa mostarda, vai te fazer bem. Mas que mostarda? Pelo amor de Deus, me dá água, qual é o seu problema? Você é louco, me dando mostarda? Quem te contratou, seu filho da puta? Pois é, e assim eles fizeram. E é graças a isso que nós temos Rock.
Eu já tô na luta final do game, né? Porque... que felizmente ele... Esse cartucho foi lançado antes de Rock 5 chegar aos cinemas. Né? O que o Stallone tava pensando quando ele fez Rock 5? Não, esse personagem aqui, o Tommy Gunn, ele vai ser um sucesso. Todo mundo vai adorar. Vai ser a história final do meu personagem. Não, ninguém gosta daquele filme. O único motivo por qual Rock 5 é assistível é por causa do Rock, que é um personagem tão bom que qualquer coisa que ele participe se torna boa. Ou pelo menos tolerável. Se o Rock aparecer num episódio de Titio Avô, a gente dá pra assistir. Nossa! Que filme é aquele? E o filho do Rock? Que moleque insuportável! Eu olho pra aquele garoto e eu quero esfaquear ele na cabeça. Meu Deus. Vocês querem saber quem é o Thiaguinho? É aquele moleque. Ele é a manifestação física da energia negativa gerada por todos os Thiagos do mundo. Ele é a Genkidama dos Thiagos. Lazarento. É. Mas vamos ser francos, né? Stallone só arranja moleque escroto pra fazer papel de filho dele nos filmes. Aquele guri do Falcão, campeão dos campeões, é outra tragédia. É um moleque que você olha pra ele e pensa, puta que pariu, infanticídio devia ser legalizado. É. Minha Nossa Senhora. E olha só, consegui fazer um Let's Play inteiro de Rock sem menções ao Rock do Silvio Santos. É? É? É porque eu não sou um canastrão. É. Aí você vai no canal de qualquer vagabundo por aí, o cara tá lá fazendo uma imitação ruim de Silvio Santos, faz Rock, o Rock. É. Aí o sujeito tem 280 mil assinantes e cada vídeo dele tem 40 mil visualizações. Ok, eu estou deprimido agora. É. Pois é. Tá aí o Rock, né? Espera, você não é a Adrian aqui? Você me larga, mulher! Não! Mas Stalker, me solta! Blá, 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 blá. Blá.